Chega, eu também vou jogar aqui. Tem que esperar que ele jogue. Passa aqui. Pressa. O que foi? Meu microfone não tá pegando, não? Nada, porque não tá pegando. É que tá aí fazendo esse barulho. Tá pegando? Não sou boba nem nada, vou jogar no Pacífico. Não sou boba. Vou ficar morrendo aqui. Vai logo, vai logo, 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 pressa, pressa, pressa. Vai, trem. Meu telefone vai desligar e o trem não vai entrar. Vai logo. Vai logo, joguinho chato. Isso, isso, tá entrando, vai. Entra, entra, entra. Jogo, vai, meu telefone vai desligar. Vai, isso. Isso, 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 tá bom, isso, tá bom, isso, tá bom. Árvore, floresta, isso, isso. Só isso, vai dar um olhinho. Pega a madeira, pega a madeira, vai pegando a madeira. Isso, madeira, madeira é bom, madeira é bom, é bom, madeira, é bom, madeira. Vai logo, madeira, pega a madeira. O que você tá fazendo, mãe? Ótimo, peguei a madeira grande. Floresta. Dá isso. Eu só vou botar cor, jogo. Mas eu sei. Dessa vez você não vai poder brincar de filha e de pai, como você fazia com os antigos namorados. Você não vai poder deitar a cabeça no colo dele. Não vai poder se alinhar dentro de você. Madeira pega aqui no craft table. Vai criando. Não vou contar pra isso, não. Isso, isso, isso. Pegar aqui grama, grama que você deixa pra mim. Madeira, madeira. Pedra, vai pegar pedra, vou pegar pedra. Vai pegar ovelha, vai pegar uma ovelhinha. Vou fazer uma caminha pra mim, quando vou dormir. Pra parar no chão, eu também. Vamos pegar pedra, pedra sim. Você tá isso, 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 isso. Cadê a crafting table? Cadê? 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 Quer deixar lá? Tá, deixa lá. Vou esquecer. Pedra. Pedra, picareta, pedra. Isso, pedra, isso. Vai quebrar carvão, vai quebrar o carvão. Por que o mapa tá aqui? Vou tirar o mapa, cadê eu? O que é que sumiu, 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 sumiu? Cachorro, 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 cachorro. Mano, você tá tão fofo que nem dá vontade de levantar.
Isso vai quebrando a pedra, o carvão. E vou minerar o Minecraft. Vai logo, tem muito carvão. Eu vou. Isso, joga. Meu Deus, tem um carvão infinito aqui, credo. Tem pressa, não fica aqui cavando o trem pra vida toda, não. O que você tá fazendo, mãe? Eu nada. Fazendo café pra tela. Já não fez? Isso, finalmente, carvão. Eu vou parar por aqui, vou parar e volto daqui a pouco. Cadê o Leva Craft Table? Stick. O que é isso? Espada de preda. Preda. Preda, não tem preda. Isso quebra preda. Vou quebrar a preda aqui. Pega a pedra. Come, come, come pra ficar fortinho. Vai comendo até encher de barriguinha. Come, come, come pra mamãe ficar feliz. Tananana, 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 tananana. Tananana, tananana. Tchá, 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 tchá. Mais carvão. Uou. Olha isso, olha isso. Ainda bem que eu tô no Pacífico. Vou fazer minhas coisas. Vem um creeper. Vai me pegar. Tô nem aí pro que vai acontecer. Pode ser tocha. Tocha também é bom. Tocha. Isso. O que é aquilo ali? Eu tava no banheiro, eu tava no banho. Eu acho que continua sendo. Tosh. Olha aqui, tá no Pacífico. Olha aí. Eu tô no Pacífico. Eu tô no Pacífico. O bicho não vai me atacar, não. Olha aí, olha aqui. Eu tô no escuro. Olha aqui, cadê o bichinho? Isso, bichinho, vem cá. Vem, bichinho. Bora minerar. Mas antes, vou ficar aqui. Olha aí, não tem bicho aqui. Não tem bicho aqui? Não tem. Que é aquilo ali? Que é aquilo ali? Tô com medo, não.